Nossa, que coisa chata. Rapaziada, eu fiquei muito tempo aqui, velho, mas tipo, muito tempo, tá ligado? Consegui pegar um XP, mas tipo, a farm tá bugada, tem que ficar reconstruindo toda hora, mano. Comprei dado do Highlander. Então, vou fazer o que? Eu vou destruir ela. E, mano, fazer o que? Esse aqui tem força 3, mano. Que rapaziada, eu tinha. Deixa eu colocar tudo aqui. Colocar esse modo aqui. Rapaziada, eu tinha negócio de netherite, mano. Deixa eu ver o que precisa fazer aquele negócio da netherite, mano. Deixa eu ver, velho. É isso? Acho que é, né? Não sei direito o que é. Deve ser. Eu testei a farm, mas não vai, rapaz. Não vai, não vai, não vai. Se você tivesse colocado na casa, você deseja mais um lugar. Nessa linha safada que é melhor, que é linda de novo. De passagem ali na boca, se não se anda no meu. Querendo no tesouro, acho que zombou. Acho que zombou na boca. Coração, mas se for pica, eu taco o dedo. Passar essa música aqui, colocar ela pro começo, né? Uma hora de live, rapaziada, vai fazer agora. Não sei não. Que eu tô fazendo não é isso, velho. É esse aqui mesmo, tá certo. Bonito arado, creme de piscinha, cervejinha de João. Família tocava, sai na bala. Peço ai meu Deus, proteja meus aliados, pois é. Vida muito louca, eu já fui ser bem como o salário mandado aqui da nossa fé. Ah, a vista tá nós em brasão, chama do e também vai fazer na rua lá. Patricinha vem na pista passando na cara. Vida diante de todas elas que me dá help. Eita, sendo costurado com bolsa cheio de dinheiro. Fazendo nada sem vovina nesse rei. Assim, é que eu vou te contar o segredo. Tá vendo muito louco, né?
Eu já fui sem minha camula. Respondeu seu pé, mas senti de vontade. Doce do rodo, mexi no beco. Você já tá estourando? Quer fazer, mano? Na verdade, lembrei. Tem que gravar 3. Tem que cortar. Tu pode sentar. Essa vida é muito louca. E eu já fui saber como é. Só raro, mano. Que nós vamos. Joga de livro, mano. Puxa no beco. Você deve ser. Puxa de dinheiro. Posso fazer nada. Viu? Oh! Tem um cartão. Cartão. Foi mal, rapaz. Esse aqui. Ok. Cinco. Bom. Entende aqui, ó. Nada acabou, mano. Caramba! Loot 3 é bom. Olha o tanto que dropou, cara. Muito, mano. Ah, na verdade já tinha um pouco, eu acho. Com certeza. Cadê o Hugo que tá ficando na lava? Certeza. Tá aqui. Mas acho que eu tô meio de queda, mano. Nem vou arriscar, mano, pra os itens. Nunca os itens do Kustiaka, mano. Não tomo, não. Tem que tomar, mano. Agora eu vou tirar esse modo aqui, velho. Deixando a minha mão aqui. Qualquer coisa eu uso. Não sei se eu tenho que arrumar aquela farm XP depois, rapaziada. Porque é, com essa versão 1.17. Meu Deus! Com essa versão 1.17 ela veio bugada, mano. Essa farm. Então eu tenho que arrumar, mano. Tem que arrumar ela depois, mano. Ela veio muito bugada, velho. Tipo assim, deixa eu explicar como que funciona. Ela é tipo uma farm que tem. Tipo, a gente. Calma, rapidão, mano. Meu Deus, morri. Meu Deus. Como é que eu já volto, rapaziada? Voltei, rapaziada. Minha irmã fazendo bagunça, mano. Meu Deus.
Então, rapaziada, deixa eu abaixar a música e terminar de explicar pra vocês. Essa forma é tipo assim, ela é de bambu e alga, tá ligado? O bambu é como combustível, a alga é o que vai bugar, tá ligado? Então, mano, tipo assim, nisso daí, como a, quando eu colocar a alga... Calma, deixa eu lembrar o que eu ia fazer. Ah, tô lembrando. Quando eu colocar a... Na verdade, não era isso aqui mesmo. Quando eu colocar a alga, vai bugar tudo, tá ligado? Tipo, vai ficar... Pois é, não, eu vou coletando as algas queimadas e vai me dando muito XP, tá ligado? Eu tenho ela num Helms que eu tenho. Só que eu não tenho, não tô com Helms aqui, então não consigo mostrar pra vocês. Eu fosse mentira, realizei meu sonho, mas não sou feliz ainda. Você me diz o que você diria se estivesse aqui. Que já caiu fácil, tá fazendo. Vou ver se vai ficar mais da 15 aqui, né? Viu na derite, mano. Um só. Verdade, eu mostro. Quero uma espada de netherite, rapaziada, pra mim poder... E daí vai ser mais fácil pra gente upar no aquecido, mano. Aquecido é muito difícil de upar, velho. Eu preciso de uma espada, mano. Eu tô com a Didima encantada. Mas eu quero mais netherite. Ah, achei. Falta só uma netherite, mano. Pra me pegar, fazer a espada. Uma netheritezinha, velho. Uma só. Ah, não. Beleza. É que daria, mano, sapinhos aqui, velho. Beleza. Pegar outro aqui. Esse tem lava, né? Tem. Vamos pra aqui, beleza. A gente já volta pra casa, mano. Já pegamos a netherite. Já fizemos uma mesinha também. Beleza, vamos voltar e fazer, nossa, fazer a espada, então, mano. Faltava só uma pra gente. Eu não vou aguentar mais esperar, tem uma pessoa mais ou menos à vontade, cura. Mas eu não tenho nada nessa vida. Meu coração, eu não tenho nada em todas as vidas. O meu coração, eu tenho nada. Mas o meu não, eu não tenho nada mais. Uma nada planta. Mm-hmm.
Mano, eu gelo quando eu passo aqui, velho. Mano, lançou hoje essa. Esse addon, rapaziada. Então, mano, eu só tô preocupado de uma XP acabar, tá ligado? Por conta que o negócio lá de XP tá quebrado, velho. Então, só isso que eu tô com medo, tá ligado? Ver tudo. A farm XP tá quebrada, velho. Eu tenho que ver como que arrumar ela depois. Tem que ver o vídeo. Essa versão quebrou ela, tá ligado? Bugou ela. Ela já é uma farm de glitch, tá ligado? É uma farm XP de glitch. Aí essa versão bugou ela. Usou a sombra do Shinobi que se foi no tempo. Eu tenho que dar uma olhada nela depois, velho. Eu tentei fazer ela de novo, mas não foi, mano. Então, nem destruí, velho. Falando isso, eu vou até destruir ela, velho, depois. E aquele lugar lá, tu pensa em fazer nossa casa, mano. Nossa, nossa. Então, bora, mano, focar no addon aqui, mano. Porque esse addon é bem chato de upar, velho. Mas, mano, esse addon é muito da hora, tá ligado? Lançou hoje a atualização V2 de Garoto Legaços. Então, mano, só vamos. É bem chato de fazer os mods, mano. Cada vez que eu volto do Nether tá de noite, velho. Esperaram sangue. Cadê o que eu pago? Te sonho. Estou cada vez mais distante. Mas eu Eu? quebrar agora não. Fortuna, quando tiver fortuna eu quebro. Ah.
Tem que terminar isso aqui, né, velho? Esse aqui. Não tem mais pra falar. Mas eu tenho medo de partir. Esse é meu desafio. Olha, eles conseguem fazer um modo aqui do sapos, o pai lindo. Sapos completo, incompleto, incompleto, completo, edo. Mano, qual que é melhor?
comprato quello, penso sempre l'altro. Мальчик Маточи. Завидит за нас, девочка. Наверное, но мы. Не мальчики, но на котом финала. Вот и мы. На, мам. Занятые с этого нука и на лига. Страган, плюс от босса. Показать, но это... Интенсив, я говорю. Опять это чего? Quebrar minha armadura, cara. Nossa, que grosso. Mas esse é muito difícil de upar, cara. É muito difícil de upar. Só foda. A pior coisa que eu fiz foi fazer esse mais. Tem alguma coisa bugando o negócio aqui comigo. Fica isso daqui no ar. Tá bugando, vamos ver. Ou é o buraco? É o buraco. Já vamos arrumar então. É o buraco, tá parando ali. Não. E as coisas? Tá. Temos que arrumar aquilo ali, mano. Antes de resumir aqui. Começando a spawnar os mobs já, rapaziada. Já vou ter que finalizar a live, mano, infelizmente. Mas amanhã é Dalian, parceiro. Minha cestinha. Dá-lhe, né? Fazer o quê? Seja no bicho, me dá meus pés, é melhor ser, mas eu, otário. Meu Deus. Marquinha, rapaziada. Mano, eu falei que vocês ainda perceberam. Fica entrando aqui, mano. Ferra tudo, ó. Vou tirar essa espada. Aí, ó. Que fodinha.
You know, girl, that would have been cheese level. Thank you, no, I think you, I think you, so no. Mas aí ferra, né, pessoa? Não tem bloco, cara. Deixa eu ver isso. Jogador de Minecraft não tem bloco, cara. Bugado, nem sei o que fazer mais. Muito triste, velho. Eu tinha testado e tinha ido antes. Vamos lá, beleza. Beleza. Beleza, beleza. Ok. Ok, tudo certo. Sem erro, mano. Traz ele pra cá, velho. Fadê os NPC, rapaziada? Só isso. Calma aí. Não, vou morrer. Vou morrer. Não chega, não vem, não vem. Nossa, vai morrer, velho. Tava sem o meu modo. Assim meu modo batendo no cara. Aí é foda, pessoal. Tem que tampar isso aqui, era pra ter tampado. Ok. Terminando de cair as coisas. Aquele buraco mesmo, tava zoando. Mas, Mike, já arrumamos. Uhum.
Ah, ah, não consigo. Mano, eu acho que você se funil, velho. Se fosse embaixo, seria melhor, viu? Assim tá bom, não. Aqui a mãe já tem um filhote aqui. Pega ele, né? Nossa, não. Beleza. Eu vou pegar. Pronto. O menino vai ficar só com isso, né? Minha espada que é pulsando essa bosta? Não é possível. Caramba! 39 beta chakra, velho. Uchiha, 14. A gente precisava muito de Uchiha, cara. Muito mesmo. Vou ver se bate uma addon de Lucky Block pra colocar aqui, rapaziada. Não tem um preso. Isso aqui é o preso. Eu não posso ser preso. Hora da treta. Hora da foda. Uma atrás de tiro, mano. Tá garota. Eita, vai de boa. Mano, tipo, eu não faço negócio. Como que é o nome? Eu não uso meus spells pra fazer mais armadura porque eu não sei que se eu vou usar, mano, porque como eu falei, velho, esse mapa não vai ser só pra poado, né, velho? A gente vai fazer coisas do Minecraft em si também, velho. Eu não sei, velho. A gente vai usar coisas do lado. Isso que eu não faço. E a gente vai usar, mano, pra fazer pistão. Essas coisas. Não só pra pistão, né, mano? Pra outras coisas. Acho que eu tiro. Tem machado? Não tem. Pegar essas cercas dos porquinhos. Opa, o Zumak a gente tá aceitando também, velho. Olha bem, Zumak. A gente tá aceitando também. Tô mais ajeitando o Zumak aí, não. O Tsu tem aqui perto também. Morreu. Tô escutando só, não sei onde tá, não. Ah, não, cara. O dia tá. Pera, vou colocar de dia aqui, mano. Tá chovendo, velho. Não tem como, tipo, colocar um bagulho que não chova, velho. No jogo. Eu não sei se tem, mano. Pegar isso aqui na mão mesmo, filho. Não vou nada. Preguiça, eu faço. Tem vaca, ó. Ali tem o tiro. É aí que nós quer. Daqui também, mas fazer a curama depois.
E é bom, mano. Não, mano, não. Vai 14:24. Então, né, a gente vai perder muito mais, velho. Pra cá tem bastante uso máquina. Esse que nem precisa, precisa saber onde fica tudo, velho. A gente tá spawnando mais. Já curtira já. Vê. 24. A gente quer achar o tia, mano. Tipo, os Mike também é bom, mas o tia. Como a gente vai focar no Sharingan? Tinha que ser o tia. Nossa, eu virei aqui. Onde que teria o tio agora? Vou jogar aqui. Mas é muito fácil de achar, mano. Tô achando mais é os Mike, mano. Meu Deus. Ah, tá aí, né? Utsutsuki aqui. A gente vai matar, mano, porque fazer dois Utsutsuki vai ser bom, velho. Como, morre. Ele vai morrer. Aí, calma. A gente consegue combar ele sem tomar dano. Eu acho bem difícil. Meu Deus. Utsutsuki first, velho. Mano, tamo com um pack de beta check. Não é muito, tipo, que beta check era muito usado, mas. Tem a Kurama, a gente acha que é a Kurama jogada pelo mapa, hein? Spawnado. Se eu tiver enganado, ela spawn, a gente nem vai com ela spawn. Aqui tem o Tira, mentira. Olha, dá. Consegui esse 30 aqui, velho. Eu já ia falar tentar, velho. Eu acho que não dá, mano. 33. Vamos lá. Banda comida, velho. Tem mais 4 de comidinha. Aqui tem mais um tio. É fácil a gente conseguir os itens por conta que nós tá com pilhagem 3, né, mano? Então, tipo, vai dar muito mais, é o triplo, mas. É difícil encontrar os mobs que a gente quer, tá, né? Glorizeto, sua mistura. Isso é uma escura. Dominado pela grande. Eu não sei se você vai me convidar.
A gente precisa do Mega Chakra do Tia, Super Chakra, Chakra Beta. Isso que eu quero. Dragão Cristal. Charinga, fizemos, rapaziada, fizemos. Isso aqui dá força 3, né, mano? Charinga. Será que é melhor, né? Agora não sei. Queria vender. Nossa, é lista. Acho que esse aqui é melhor. Nossa, aqui é mega, né, velho? Se pega um pessoal, a gente fazer Suíça, Suki, Madara. Do Sasuke. Nega, mano. A gente vai precisar dos dois, mano. Não. Isso aqui é Ying e Yang. Agora. Por que, mano? Acho que tem que matar a Kurama fazendo na grota. Sharingan do Sasuke, Kakashi, Madara, Sisu e Sasuke. Dá trabalho, mano. Inteligente, inteligente, estão vindo pela secreta. Viu cada nome que eu falei, mas com a gente já corta. Viu quantos que eu vou dar mais. Isso aqui é o que? Chakra Hyuga. Esse é Chakra Uzumaki. Vamos lá então. Pra fazer isso aqui eu preciso de Super Chakra Hyuga, mano. Aqui é Mega Chakra Hyuga. Então calma, eu preciso de dois, né? Super. Super Chakra Hyuga aqui. Fazer Chakra Gama. Nossa, tá de noite já. Fazer um Jogama. Jogama dá pra fazer, é simples. Tá, a gente precisa de Chakra. Meu Deus, que isso? Valeu por mim já.
Bom, a gente vai precisar de quê, mano? Vamos lá. Hilda, né? Primeiramente. Meu Deus, vou morrer. Meu modo acabou. Não morre, toma. Não, não morre, não morre, não morre. Não morre. Nossa, quase morri. Meu Deus. Eu tô rápido aqui. Quando vem de novo, mas eu vou morrer, mano. Eita, quase. Mano, já vamos pegar nos utias que a gente vê, vai. Porque a gente vai precisar. Depois. A gente inventou na verdade. A speed dele tá aqui, o carro já tá com lá. Não dá pica na disposição do projeto. Yoga, isso aqui. Não, mas. Vai já. Já bateu já. Isso aqui na verdade vai dar o que a gente quer também, né? Agora o que a gente quer, Yoga não tem. Cinco gajos já tá tão ágil que tem quatro azul. Visão, Leitão. Visão, alô. Opa, calma aí que eu já entro, só vou finalizar a live. E falar com a minha mãe aqui. Que. Né? Não vou ter que dormir a noite. Eu vou falar com ela. Visão. Aí a gente já fez esse, agora o que que tem que fazer? Deixa eu ver. Tá ali foi o backup do celular, a gente fez. Agora tem que fazer o Mega Chunk. Super Mega. Puta que pariu. Tô na bosta. Não dá pra fazer isso aqui hoje não, velho. É muita coisa. Ok, calma aí. Tenho só 5, mano. Tem que fazer de peso de contas. Cadê? 4. Desde 4, vai. Vai fazer 1, mano. Caralho, achei que essa porra era fácil, mano. Ok, então, mano. Finalizar a leve aqui, então, rapaziada. É isso. Comprou a Bruma? É. Veio. Tá aí na loja já. Veio ela e as outras skins. Tá no final. Não, não tem Vibrix. Aí você escolhe a melhor roupa. Aí você arruma o seu cabelo. Você coloca. Ela suma, amiga louca. 10 horas aqui.